Oi, Márcia. Oi, benvenuto. Bom dia. Mais um sábado juntos, muito bom. Um sábado fresquinho, de tempo fechado, aqui no Rio de Janeiro. Uma chuvinha fina lá fora. Bom dia, Estela. Então vamos dando início à nossa prática, né? Namastê. Bom dia a todos. Vamos nos acomodar numa postura confortável. Começando pela abstração sensorial. Se desligando do mundo lá fora. Direcionando a percepção para o interior. Há um mundo aqui dentro. Aí dentro de você. Um mundo que muitas vezes na superfície é inquieto, agitado. Mas quando atravessa essa primeira camada, o que há dentro é paz, serenidade, bem-aventurança. Então, aquiete o seu corpo. Aquiete o seu corpo se colocando numa postura confortável. Para que haja conforto, é necessário um grau de firmeza, de estabilidade. Aquela ideia de largado no sofá, relaxado de maneira desmilinguida, é uma ideia errada de conforto. É necessário uma atitude, uma postura. É necessário um tônus de sustentação. Mas é necessário conforto. Nessa postura, estável e confortável, nós damos início à prática da respiração coerente. A partir do terceiro sino. Bom dia, Kati. Solta o ar, começa inspirando.
Observe. E já passamos à meditação, dando continuidade ao estado de quietude, produzido pela respiração, dê um direcionamento para a sua mente. Mantenha a mente unidirecionada, concentrada no ponto entre as sobrancelhas. E assim permaneça. Faça da meditação uma prática simples, apenas desenvolva a capacidade de manter a mente focada num único ponto. Na nossa prática, no ponto entre as sobrancelhas. A percepção voltada para dentro. Os órgãos dos sentidos recolhidos. Permaneça com a mente focada. Percebendo o ponto entre as sobrancelhas. A região do ponto entre as sobrancelhas. E agora direcione o olhar, sustente os olhos no ponto entre as sobrancelhas. Um olhar interior. O que muda? Perceba e permaneça numa postura firme e confortável, concentrado no ponto entre as sobrancelhas e sustentando o olhar nesse ponto.
sua mente se distrair. Observe para onde sua mente te leva. Mas não fique lá, volte e permaneça concentrado no ponto entre as sobrancelhas. A cada distração, reconheça e gentilmente traga a mente de volta. Se você perceber que está esquecendo de manter o olhar, apenas volte a sustentar os olhos direcionados para o ponto entre as sobrancelhas. Vamos unir as mãos no peito em prece, desmanchar a concentração, relaxar os olhos. Se observa por fora e por dentro. Qual o efeito da meditação sobre você? Que tudo que eu pense, diga e faça, não machuque a ninguém e possa beneficiar ao maior número de pessoas possível. Vamos encerrar vibrando o Om Shanti. Inspira. Om. Shanti, Shanti, Shanti. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Om shanti shanti shanti. Que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz, paz, paz. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos possamos ter um bom final de semana. Em paz, com saúde e esperança. E vamos à leitura do livro. Bom, final de mês, novembro iniciando,
espero que possamos continuar juntos. E lembrando que continuamos vivendo das contribuições solidárias, da generosidade humana, do altruísmo de vocês. Então vamos aonde paramos a leitura. Nós dois concordamos que a divulgação total seria poderosa se tirasse o véu dos impactos causados pelo que compramos ou fazemos. Uma transparência radical como essa, quando comprássemos nossos. Uma transparência radical como essa, como comprássemos nossos smartphones ou qualquer outra coisa, poderia mostrar como um simples produto nos conecta aos mais remotos rincões do mundo. Teremos a medida do custo real ao ambiente. E descobriríamos como nossa compra poderia apoiar, sem nosso conhecimento, atividades criminosas, condições de trabalhos deploráveis ou práticas arriscadas para trabalhadores e comunidades. Essa transparência em relação ao sofrimento embutido na produção dos bens que adquirimos e que, de outra forma, seria invisível. Pode ser encontrada nas páginas do projeto social Hotspots, Database, cujas informações permitem que empresas ou consumidores rastreiem as cadeias de produção de seus produtos, para ver se envolvem condições de trabalhos perigosas, jornadas longas demais, salários baixos demais e trabalhadores forçados, entre outros. Hoje em dia, as grandes empresas estão bastante preocupadas com a própria imagem, disse o Dalai Lama. Manter a confiança dos consumidores é muito importante para o sucesso. Se eu sublinhar aqui, que isso me interessa. Isso favorece que as empresas abracem a transparência sobre tais realidades ecológicas e laborais, escolhendo práticas éticas. À medida que as grandes companhias se tornam cada vez mais sensíveis à imagem que têm diante do público, a transparência pode motivar outras empresas a fazer o mesmo. Como vimos, muitas empresas já estão tomando medidas de sustentabilidade e responsabilidade por conta própria. Até mesmo elas, porém, seriam beneficiadas por uma força de mercado para o bem. Consumidores voltando com dinheiro por uma alternativa melhor, estimulada pela transparência ecológica total. Além disso, se essas medidas se traduzissem em melhores escolhas para a cadeia de abastecimento da indústria, as melhorias se multiplicariam e a virtude ecológica se produziria em vantagem competitiva. O conselho do Dalai Lama a um grupo de diretores executivos que se reuniu com ele foi o seguinte: pensem na reputação de suas empresas. E aqui paramos, o título da próxima, de amanhã é Trade-off: Inovações e Educação. Pensem na reputação de suas empresas. O que se vê é que, de fato, é possível recuperar meio ambiente, é possível recuperar a dignidade humana. A forma de pensar é que tem que mudar. Essa forma que se construiu de botar sobre todas as coisas lucro, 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 é que tem que mudar. Então hoje, a preservação de meio ambiente e a valorização do ser humano enquanto ser humano, né, precisa começar a fazer parte dessa cadeia, né? Nós ainda vivemos uma era onde, da era da escravatura, onde o ser humano não era um ser humano, era um objeto a ser servido aos seus chefes. Mas hoje continua assim.
Né? Continuamos usando o ser humano como objeto para produzir e gerar dinheiro para o meu coisa. Então essa agora é perfeitamente possível salvar o planeta e amadurecermos enquanto seres humanos. Saímos dessa cadeia que ainda é muito dominante em nós, né? Macho alfa, fêmea alfa, processo hierárquico, onde há uma dominação daquele que tem força e poder, sair dessa cadeia e gerar uma cadeia de humanidade entre os humanos, né? Nos tornar mais humanos e menos animais, para que possamos até nos aproximar mais do sagrado e do divino. Mas não precisamos nem pensar no sagrado e no divino. Basta que tenhamos uma dinâmica para nos tornarmos mais humanos. A humanização do ser humano precisa ser feita. E aí o divino se manifesta naturalmente, porque é da nossa natureza. Um bom final de semana. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos os seres possam ser felizes, possam viver em paz e tenham saúde. Namastê. Até de noite. Até. Tchau. Um beijo no coração.